Olá, queridos, que bom nós estarmos juntos com mais um projeto Vida Nova na TV. Nosso objetivo é abençoar muitíssimo a sua vida através desses momentos que nós vamos passar juntos. Muito bem, se você não tem um lar espiritual, faça então das nossas igrejas o seu lar espiritual. Planeje estar conosco, venha e traga a sua família. No decorrer da nossa programação, você vai ver vários endereços aí na telinha do seu televisor. São as nossas igrejas aqui no Rio de Janeiro, também espalhadas por várias cidades do Brasil e no exterior, como nos Estados Unidos, em Portugal, na Argentina. Não tem um lar espiritual, faça das nossas igrejas o seu lar espiritual. É interessante isso. Eu tenho recebido muitas pessoas aqui na igreja falando: poxa, eu gostei, pastor, disso que o senhor fala, um lar espiritual. Porque é interessante, é diferenciado mesmo. Você ir à igreja é uma coisa, agora você ter um lar espiritual é outra coisa totalmente diferente, né? Então, vem para a Vida Nova você também e faça das nossas igrejas o seu lar espiritual. Também, se você quiser ficar por dentro do que está acontecendo no Projeto Vida Nova, acesse o nosso site, projetovidanova.com. Lá você vai ver a Cara de Leão promocional, todos os produtos que nós temos, DVDs, CDs, livros, enfim, tanta coisa boa para a sua edificação espiritual, né? Pode clicar lá, pode fazer suas compras lá na internet mesmo. Enfim, vai saber o que está rolando, o que está acontecendo dentro do Projeto Vida Nova, nossas programações, nossos cultos especiais, tá? É projetovidanova.com. Se você quiser me seguir no Twitter, é @apezequiel, né? Tudo com letra minúscula, @apezequiel. No Facebook, Facebook Apóstolo Ezequiel Teixeira, tá bom? Muito bem, nós vamos hoje meditar numa palavra muito especial aí. Você vai assistir um programa muito especial, feito com todo carinho para você. No final, eu vou voltar orando por você e sua família, tá bom? Fique muito ligado, porque o Projeto Vida Nova está muito legal. Que o Senhor te abençoe muitíssimo e no final eu volto com você. Meu nome é Joana Angélica, eu tenho 51 anos e sou do Rio de Janeiro. No ano de 2014, eu perdi em abril meu sogro, eu perdi em junho, eu perdi o meu pai e aí, em agosto eu perdi um primo que era como um filho, da mesma idade da minha filha. E com todos esses acontecimentos que foram bem significativos, perdas de pessoas muito importantes na minha vida, eu senti que o inimigo quis roubar a minha alegria. Eu estou pronta para a restituição. Todas as quartas-feiras no Projeto Vida Nova, nós temos um culto sinalizando uma campanha, ou portas abertas, ou restituição, ou reconstrução, enfim. Nós invocamos um milagre de Deus na nossa vida. E eu quero convocar você e toda a sua família a estar conosco em uma dessas quartas-feiras, às 19h30, no Projeto Vida Nova. Nós estamos aqui em Irajá, na estrada Padre Rosé, 224, bem próximo ao Largo do Bicão, tá bom? Então venha, traga um visitante, traga uma pessoa aflita, necessitada, venha fazer essa campanha de 7 semanas conosco, conclamando uma grande vitória de Deus na sua vida. Então, nessa quarta, eu espero por você, às 19h30, para uma grande campanha e que você se sinta desafiado a receber e alcançar uma grande bênção do Senhor. Estrada Padre Rosé, 224, bem próximo ao Largo do Bicão, aqui no Rio de Janeiro. E aguardo por você e toda a sua família. Não tem um lar espiritual? Faça das nossas igrejas o seu lar espiritual. Eu sou Vanessa Ferre e você está assistindo o Projeto Vida Nova na TV. Olá, queridos, que bom estar mais uma vez aqui com vocês. E hoje, como eu falei semana passada, eu trouxe um convidado muito especial. É o nosso querido Maestro Eliezer. Tudo bom, Maestro? Olá, pastora. Tudo bem, graças a Deus. É um prazer estar aqui. Amém. Vocês, que bom. Né? Assim, né, o Eliezer, ele é maestro do nosso coral lá em Space Singers. É tudo americanizado na nossa igreja, internacional, né? Internacional, é verdade.
E assim como todos os braços do Ministério de Música, né, que é uma extensão, né, como eu já falei, é, a gente vê a música somente, não somente como louvor e adoração, mas também como instrumento evangelístico, não é verdade? Com certeza, pastora. A gente está aqui para falar de Deus através da música, né? Isso. Tem pessoas que não param para ouvir alguém falando, mas alguém cantando uma canção, as pessoas param para ouvir. Pra escutar, chama mais atenção da maioria das vezes. Né? É verdade. É muito estratégico isso. É muito estratégico, até porque ano passado, para quem não sabe, o Maestro Eliezer, junto com o coral Lions Face Singers, eles foram a alguns shoppings do Rio de Janeiro. Isso. Me conta um pouquinho dessa experiência. Isso, pastora. Foi uma experiência muito, muito boa, inovadora, né, que Deus nos proporcionou. Porque nós conseguimos sair das paredes, né, do templo, e levar a música, a palavra de Deus cantada, né, para os shoppings. Né? É, já era um desejo no nosso coração um tempo fazer isso. Toda vez que nós passávamos nos shoppings e ficávamos prestando atenção nas pessoas passando, andando, conversando. E ficávamos sempre imaginando, né, o coral lá ministrando para Deus, né, naquele lugar, e atingindo as pessoas. Né? E o shopping é um lugar muito interessante porque você encontra ali pessoas de vários tipos, né, passando e fazendo coisas que, né, a gente nem imagina, mas estão ali por algum motivo, passeando ou conversando. E as pessoas que vão ali não imaginam que um dia vão encontrar um coral cantando, né? Então a gente já tinha esse desejo de fazer isso, né? E Deus nos proporcionou essa oportunidade. E foi muito, uma experiência muito interessante, pastora, porque quando nós começamos a ministrar ali, no momento que nós já começávamos a passar o som, as pessoas já paravam para ouvir, já paravam, né, para ficar mais atento ao que estava acontecendo. E no momento da ministração, as pessoas realmente ficaram presas ali ao louvor. E a obra de Deus foi feita. Nós sentimos que as pessoas foram tocadas pelo Espírito Santo. Ai, glória foi a Deus. Muito bom, foi Eu Deus participei um pouquinho, vi o quanto é precioso, né? E Deus vai usar ainda mais o coral, em nome de Jesus. Bom, no próximo bloco, já eu volto. O Eliezer vai contar pra gente como é que se faz pra entrar no coral, né, se tem algum teste, né? É fácil. É isso aí, os preparativos. E já eu volto. Fique ligadinho aí conosco. Olá, queridos, eu quero fazer um convite especial para as mulheres. Dia 11 de maio, às 19h30, aqui no Projeto Vida Nova de Irajá, nós vamos ter a nossa reunião das mulheres comprometidas. Agora, olha só quem vai estar com a gente. Olá, sou o apóstolo Fernando Guilin e quero convidar você para a reunião de mulheres comprometidas do Projeto Vida Nova de Irajá, a igreja que tem cara de leão. Nesta segunda-feira, 11 de maio, nós estaremos ministrando uma palavra de destino, onde veremos o propósito da mulher à luz das Escrituras. Aguardo você! Apóstolo Guilherme, tremendo homem de Deus, tem uma palavra edificadora para todas nós mulheres. Venha, traga uma amiga e espero por você. Que Deus te abençoe muitíssimo. Muito bem, queridos, estamos de volta e agora falar um pouquinho, né, de como são os preparativos. Claro que tem um preparativo, tanto na parte espiritual quanto na parte técnica, né? Como é que é, Eliezer? Com certeza, pastora. A gente tem um cuidado todo especial com a parte técnica, né? Uhum. A gente ensaia bastante, fazemos vocalizes, uma preparação de aquecimento vocal sempre antes. Porém, assim, a gente cuida bastante da afinação também, que é imprescindível, né, um coral cantar afinado. Porém, assim, antes disso aí, a preparação espiritual a gente considera ser mais importante. Com certeza. A gente jejua, a gente ora, porque nós não somos um coral profissional. A gente costuma falar com os coristas, olha, nós somos mais que os profissionais. A gente age como profissional, mas nós temos um quê a mais? Nós temos a unção de Cristo, né? Faz toda a diferença, né? Porque os corais profissionais, eles são só profissionais, cantam muito bem, mas não tem a unção de Deus, né? Não tem a unção de Jesus Cristo. Então, assim, a gente tem uma importância muito grande à oração. A gente ora, uma vez por mês a gente chama o Ministério de Intercessão para orar conosco, para fazermos um movimento de oração diferenciado. A gente não ensaia nesse dia, a gente só ora realmente. E toda vez que nós vamos ministrar, porque sempre é uma luta, pastora, que nós vamos ministrar, né? A gente não vai se apresentar.
A gente sempre passa isso para os corintianos. Nós vamos ministrar a Deus, nós vamos louvar, né? Isso é muito importante. É importante. O que importa é as pessoas serem tocadas com o nosso louvor, né? Então, assim, a gente sempre... A gente leva Deus ao povo, exato, né? A gente leva Deus ao povo. Então, o que importa para nós é quando nós abrimos a nossa boca, que Deus opere maravilhas nas vidas, né? É isso que é mais importante. Não basta só cantar afinado e bonito. É verdade. E faz teste para... Tem que fazer um teste para entrar. A gente faz porque, assim, se a pessoa não tiver um mínimo de ouvido, né? Isso. Um pouquinho de percepção, fica um pouquinho difícil. Se a pessoa não for afinadinha... A gente pede para a pessoa estudar um pouquinho. Mas, no geral, pastora, não... É, não. No geral, a gente acaba aceitando a pessoa. Porque as pessoas sempre vêm. O próprio coral, ele ajuda a pessoa a policiar mais a voz. A pessoa vai treinando com os ensaios. Isso. Né? O coral é muito bom. Qualquer pessoa pode participar. Ai, que quem bom. Quiser. E no meio dessa caminhada, você teve alguma experiência que te marcou? Ativa. A gente tem, assim... experiência com as próprias pessoas, são várias, pastores, se for enumerar aqui. As próprias pessoas do coral, né, as pessoas que cantam conosco, elas estão sempre nos testemunhando para nós de algo que Deus está fazendo através do coral. Recentemente, uma irmã que entrou há pouco tempo no coral veio me dizer que o marido dela está vindo para a igreja agora, porque ela entrou para o coral e está nessa atividade. E ele está vindo para poder assistir quando ela ministra, quando ela vai ministrar com a gente. Então, isso para a gente é muito importante, que as vidas que estão ali, né, no coral, participando do coral, estão sendo transformadas, e os familiares também. Então, essas experiências vão marcando para nós. É verdade. São pessoas, é um organismo vivo, né, ali funcionando. Então, é muito bom ouvir testemunho assim, né, das pessoas. Tá ali sendo salvas, ao exato. Mesmo tempo sendo restauradas, isso, e ao mesmo tempo, né, trazendo outras pessoas. Verdade. Né? Não isso. Tem preço, né, pastor? Não a gente tem vê preço. As pessoas sendo transformadas através do. Amém. Glória muito a Deus. Bom. A gente gosta muito. Amém. Obrigada, Eliezer, pela sua participação. Pastor. Tá? Amém. E Deus continue abençoando a sua vida, seu ministério, sua família. Manda um beijão pra Tati, amém. Pras crianças Obrigado. Lá. Amém. Obrigado, amém. Deus abençoe, Obrigado, tá? Deus. Obrigado. Isso aí, querido. Semana que vem tem mais. Fique ligadinho aqui conosco no projeto Vida Nova na TV. Beijo no coração, que Deus te abençoe muitíssimo. Venho aqui nesta oportunidade convidar você a estar conosco, homem comprometido, lá no dia 11... lá na Avenida Monsiofete 602, Centro Evangelístico. Pastor Paulo Leite pregando para nós, poderosa mensagem, você sendo ministrado, eu aguardo por você. 19h30, não se esquecem, 19h30, Centro Evangelístico, Avenida Monsiofete 602. Vem! Abra sua Bíblia em Gênesis 28. Versículo 10. Diz assim: chegou a um lugar onde passou a noite, porque já o sol era posto, e tomou uma das pedras daquele lugar e a pôs por sua cabeceira e deitou-se naquele lugar. E sonhou, e era posta na terra uma escada, cujo topo tocava nos céus. E eis que os anjos de Deus subiam e desciam por ela. Eis que o Senhor estava em cima dela e disse: eu sou o Senhor, o Deus de Isaac. Essa terra em que estás deitado, te darei a ti e a tua semente. E a tua semente será como pó da terra, e estender-se-á ao ocidente, e ao oriente, e ao norte, e ao sul. E em ti e na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. E eis que estou contigo e te guardarei por onde quer que fores, e te farei tornar a essa terra, porque te não deixarei até que te haja feito o que te tenho dito. Acordado, pois, Jacó do seu sono, disse: na verdade, o Senhor está neste lugar, e eu não sabia. E temeu e disse: quão terrível é este lugar! Este não é outro lugar senão a casa de Deus, e esta é a porta dos céus. Então levantou-se Jacó pela manhã de madrugada e tomou a pedra que tinha posto por sua cabeceira e a pôs por coluna e a derramou azeite em cima dela e chamou o nome daquele lugar Betel,
O nome, porém, daquela cidade dantes era Luz. E Jacó fez um voto, dizendo: se Deus for contigo e me guardar nesta viagem que faço, e me der pão para comer e veste para vestir, e eu em paz tornar à casa de meu pai, o Senhor será o meu Deus. E esta pedra que tenho posto por coluna será a casa de Deus. E de tudo quanto me deres, certamente te darei o dízimo. Diga glória a Deus. Eu declaro que você vai entender essa palavra em nome do Senhor Jesus. Jacó começa um novo ciclo na vida dele, depois daquele episódio que ele recebe a bênção da primogenitura, né? E faz aquele tipo de trapaça, porque a palavra Jacó quer dizer o quê? Como é que é? Suplantador. A palavra Jacó quer dizer suplantador. Tanto que Deus depois muda o nome dele para Israel, né? Deus muda de suplantador, ele passa a ser o quê? Príncipe de Deus. Israel quer dizer príncipe de Deus. Decoraram? O que quer dizer Israel? Príncipe de Deus. Jacó, então, quer dizer suplantador. Então, ele faz aquela jogada com o pai e tal, combinado com Rebeca, com a mãe dele. E aí o pai abençoa e passa o direito de primogenitura para ele. Passa o direito de primogenitura, que acarreta muitas bênçãos, bênçãos de descendência e coisas mais assim. Se torna prioridade o primogênito. E aí Esaú, que é irmão de Jacó, fica com raiva e tenta no coração matar Jacó. A mãe soube disso, a Rebeca soube disso e falou assim: você vai então para Arã e vai lá, de lá você vai escolher uma das filhas de Betuel e vai casar com ela, mas fica para lá porque senão teu irmão vai te matar. E aí Jacó sai praticamente sem nada e com um pouco de azeite dentro de si, um azeite, sai com a cara e com a coragem e vai para atravessar um deserto para chegar ao lugar onde os pais lhe mandaram, em obediência. E aí Deus começa a fazer um trabalho na vida de Jacó, porque Deus é um Deus de propósito. Diga comigo: Deus é um Deus de propósito. Jacó aprontou, mas Deus tinha um propósito com Jacó. Deus não perdeu o propósito com Jacó. Deus não perdeu o propósito que tem contigo. Não adianta: ah, pastor, eu falhei, eu quero... Tá bom, Deus vai corrigir, assim como corrigiu na vida de Jacó. Pode ter certeza que o homem semear, ele vai colher. Mas Deus não vai deixar de cumprir o propósito que ele tem com o homem, comigo e com você. Você está entendendo? Diga amém. Fala: Deus tem um propósito comigo. E aquilo que Deus planejou para a minha vida vai acontecer. Mas tudo que eu semear, também eu vou colher. Não adianta: ah, não, é porque eu sou figurinha carimbada, eu posso aprontar com um, aprontar com o outro, faço aquilo, faço aquilo. Não, não, vai ter consequências. Jacó teve consequências daquilo tudo. Agora ele parte agora para um segundo, para um outro ciclo na vida dele, e vai assim, de repente: vamos ver agora. Vamos ver o que Deus tem para mim. Eu vou obedecer aos meus pais. Uma coisa interessante: ele obedeceu tudo que os pais mandaram ele fazer. Já Esaú já descambou para um outro caminho. Esaú já foi buscar um casamento justamente com as filhas de Ismael. E Jacó obedeceu aos seus pais. Aí ele chega num determinado momento, ele no deserto, ele não tinha nada, não tinha travesseiro, não tinha nada. Eu imagino que ele levou um bornalzinho com água, tinha que ter água, e azeite. E em direção à casa do tio dele. Aí pega uma pedra e bota ali. E o que que acontece? De travesseiro, deve ser desconfortável, hein? Pedra de travesseiro para dormir no deserto. Alguém já teve no deserto? Eu já tive várias vezes no deserto. Deserto mesmo, literalmente. Estou falando geograficamente. É muito desconfortável. Um
umas pedras, assim, uma areia meia grossa, umas pedras, muito desconfortável. É ruim. É inóspito. Eu estava, Jacó pega ali e deita. Só que nessa noite, Deus surpreende Jacó e começa a marcar esse novo ciclo na vida dele. Ele tem um sonho. Qual foi o sonho que ele teve? Vai, exercita a mente aí. Qual foi o sonho que ele teve? Ele viu uma escada que levava até onde? Vai, exercita a sua mente para você decorar. Você só vai decorar se você falar, se você... Então, ele teve um sonho que viu uma escada que o topo dela batia lá no céu. E lá em cima do topo, quem ele via? O Senhor. E os anjos, o que faziam na escada? Subiam e desciam. Naquela escada. Olha só o texto que dizia, olha só. O versículo 12. E sonhou, e eis que era posto na terra uma escada cujo topo tocava nos céus, e eis que os anjos de Deus subiam e desciam. E eis que o Senhor estava em cima dela. E o Senhor disse para ele, olha só, eu sou Deus de Abraão, eu sou o Senhor Deus de Abraão, de Isaac, e esta terra que está deitada, tá darei a ti e a tua semente. Então isso aqui era a continuação da terra prometida, da promessa que Deus tinha feito a Abraão. A terra de Israel, a terra que hoje está lá com eles, até hoje é uma briga tremenda por aquilo. E eles têm plena certeza, falam, não, essa terra é nossa, nós não vamos negociar, quem deu essa terra para nós foi o Senhor. Deus deu essa terra, eles falam isso, eles têm isso na ponta da língua, quem nos deu foi o Senhor. O Deus Todo-Poderoso nos deu essa terra, nós não vamos sair daqui não. E é aí, o versículo 14 diz, e a tua semente será como o pó da terra, estender-se ao ocidente, ao oriente, ao norte, ao sul, e em ti e na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. Você vê que a mesma promessa que Deus faz para Abraão, fez para Isaac e agora está fazendo para Jacó. Deus é um Deus de alianças, diga comigo, aliança. Deus estava fazendo o que agora com Jacó? Uma. E toda aliança é interposta com promessas. Toda aliança é interposta. Deus faz uma aliança com a gente, olha, para selar essa aliança, eu vou fazer isso, ó, vai acontecer isso, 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 isso na tua vida. Você está entendendo? Diga amém. Quantos tem uma aliança com Deus aqui? Diga glória a Deus. Então, você faz uma aliança. Eu me lembro no início do Projeto da Nova, era um domingo, eu estava na ABI, e teve uma irmã que viu nitidamente uma aliança, Deus fazendo uma aliança com o projeto, mas uma aliança mesmo no púlpito assim. Anjos formando essa aliança. Isso eu estou falando de 26 anos atrás, formando essa aliança e trazendo promessas. Olha, promessas tremendas. Eu me lembro que um irmão saiu assim no auditório da ABI, botou a mão no meu ombro e falou assim, a sua descendência será como a descendência de Abraão. Profetizou isso tudo para mim. Vocês vão crescer. Olha, a gente tinha o quê? Não tinha praticamente nada. E olha o que somos hoje. E olha onde estamos hoje. Olha o que nós conquistamos hoje. E ainda somos um bebê. A maioria das igrejas são centenárias. Nós somos um bebê. Olha onde nós podemos chegar. Então, quando Deus, eu me lembro, foi um domingo, Deus fez uma aliança conosco. E veio promessas de prosperidade, multiplicação. Muita coisa tremenda que está acontecendo hoje. E que eu louvo a Deus por isso. Coisas que estavam dentro do coração de Deus com esse propósito de abençoar o projeto Vida Nova. E Deus faz, continua a aliança que começou com Abraão, se estendeu a Isaac e agora estava com Jacó, ou seja, Israel. Vou estar contigo. Olha a promessa que Deus faz para... Olha a promessa que depois dessa aliança, olha a promessa que Deus faz com Jacó. Olha só, versículo 15. E eis, vamos ler o versículo 15 aí junto. E eis que estou contigo, e te guardarei por onde quer que fores.
Ah, mas eu gostaria de ver um ânimo maior na igreja. Eu gostaria de ver. Isso é muito forte. Para mim é muito forte. A minha é muito forte. Porque isso aqui é muito sério. Eu acho que é essa seriedade que está faltando. Eu acho que quando o crente vem para a igreja, ele vem pensando em pagar o aluguel de amanhã, o que, que vai fazer. Se liga aqui. Se liga no que Deus está falando. Tudo começa através da palavra. A palavra vai trazer vida para você. Queridos, não estou com a Márcia hoje aqui. Olha, vai ser um programa muito especial, porque nós vamos falar sobre a mãe, né? Amanhã é o Dia das Mães. E, na realidade, eu tenho falado muito sobre isso, que todos os dias são dias das mães, dias das mulheres, não é verdade? E hoje eu estou aqui com duas convidadas especiais, duas mães muito especiais. É a pastora Yara e a irmã Kátia, que ela é membro aqui do Projeto Vida Nova de Irajá. E nós, no ano passado, começamos a fazer um programa muito legal, né? Um trabalho muito legal com as mães que têm orado pelos seus filhos, né? Com problemas assim imensos. E nos dias em que nós vivemos, né? Os nossos filhos estão sendo muito bombardeados, muito atacados pela mídia, né? Pelas redes sociais, influências de amizades. Né? E nós começamos esse trabalho porque nós estávamos vendo a necessidade das mães e tem sido muito bacana a presença de Deus. Né? Estamos nos reunindo aos domingos ali, depois da escola dominical, e o número tem crescido, né, de mulheres. E a presença de Deus é muito forte. Né? Eu queria que a Yara falasse um pouquinho sobre esse trabalho e depois a Kátia, ela vai falar um testemunho que já tem tido um resultado muito eficaz nessas orações. E aí, Yara? É um trabalho, assim, eu vejo como vem do coração de Deus. É verdade. Para as mães aqui do Projeto Vida Nova. E eu louvo até a Deus pela vida do apóstolo e pela sua vida, que ter liberado, ter sido sensível à voz do Espírito Santo, ter liberado esse trabalho, porque são mães que estavam quietinhas, sofrendo, né? Quietinhas, sem poder ter uma parceira de oração para orar junto com elas. E quando foi divulgado esse trabalho, foi a alegria total delas poderem estar reunidas, poderem contar com uma palavra que a senhora sempre vem, com uma palavra de incentivo, de fé, de perseverança. E elas têm se alegrado, elas têm se motivado. A cada dia que eu encontro com uma, né, ela fala assim, me abraça, fala assim, poxa, agradeço a pastora Márcia, porque esse trabalho me tem me revigorado as minhas forças, a minha vontade de orar pelo meu filho, que está nas drogas, que está na prostituição, filho rebelde, tem muitos filhos rebeldes. Então isso tem sido um renovo para elas. Amém. A cada domingo que nós nos reunimos, nós fazemos atos proféticos, nós profetizamos sobre a vida delas, sobre a vida dos filhos, da família, algo de Deus. E deixamos claro que os filhos são herança de Deus. Então elas não podem abrir mão da herança de Deus. É verdade. É assim como a senhora fala, nossos filhos não foi feito para calamidade, sim para a glória de Deus. Bênção. É uma herança que a gente tem que cuidar com muito carinho. É, e a Kátia, ela vai dar um testemunho, né, sobre a sua filha, que nós estamos orando, não só ela, mas as mães que estão com esse problema, porque elas agora estão com respaldo, né, com pastores. Isso é muito importante. E a gente chora com elas. É uma presença de Deus. O domingo que eu posso estar, eu tô lá junto e chorando, né, e agonizando, né, pelos filhos, porque começa dentro de casa, né? Com o exemplo dos pais. Verdade. E muitas vezes os filhos, né? Os jovens não têm esse exemplo, né? E também se metem em muitas rebeldias por influências na escola, no trabalho e tal.
E são esses dias que a gente está vivendo. E aí, Kátia? Bom, o que eu tenho a falar sobre esse trabalho é que tem sido muito importante na minha vida e eu creio que na vida também das outras mães. Porque a gente ali compartilha, né, umas com as outras o que está acontecendo, a gente ora uma pelas outras. E eu já tenho visto o fruto dessas orações. Né? Eu creio que Deus não rejeita nenhuma oração de uma mãe, muito menos uma lágrima que a gente derrama. Né? E há cerca de 3 anos atrás, a minha filha decidiu não frequentar mais a igreja e viver a vida dela. Então, para mim, foi um baque muito grande, né? Foi muito difícil. E eu chorava muito, e muito triste, preocupada, porque a gente teme o que pode vir a acontecer. E orientava, e nada resolvia, e ali Satanás entrou trazendo uma inimizade. Um relacionamento que sempre foi muito bom, ela passou quase não falar mais comigo, pensou até em sair de casa, e o meu temor foi cada vez aumentando mais. E ali eu orando, eu buscando, jejum, oração, um monte, e aí surgiu o grupo das mães, e a gente ali orando, e eu posso dizer para a honra e glória do Senhor, que o Senhor restaurou esse relacionamento. Glória a Deus. Ela ainda não está na presença do Senhor, mas eu creio que falta pouco, né? Vou continuar orando, e eu sei que o que Deus vai preparando é muito maior do que eu posso imaginar. É, o que a gente tem visto é que muitas mães têm desistido dos seus filhos. Né? E é uma herança que Deus deu para a gente, né? Que são bênçãos, são flechas, que a gente está preparando essas flechas para elas acertarem o alvo que Deus tem para elas. Então é muito delicado isso, é muito complicado também, e a gente não pode desistir, né, dos filhos. E você está perseverando, é isso, já começou o relacionamento. Muito, hoje a gente tem um relacionamento de uma amizade mesmo, de cumplicidade, de verdade. Né? E ela diz mesmo, mãe, você é 10, você é a melhor. Né? E eu inclusive compartilhei com ela que eu estaria aqui hoje, falei com a pastora Yara, que eu me sentiria mais à vontade em falar, mas ela sabendo. E ela riu e falou assim, tá bom, mãe. Né? E hoje eu ouço, quando eu estava compartilhando, né, com a pastora, ela dizer, mãe, você é uma mulher de Deus. Então a pastora está falando algo que é muito importante, porque nós precisamos ser exemplo para os nossos filhos. Ser exemplo. A gente falar daquilo que a gente vive. É verdade. Né? A gente falar de um Deus fiel, mas a gente experimentar esse Deus fiel. É verdade. Né? Então, porque gente... assim, são fases também que os filhos passam. Passa. E tem que ter paciência. Tem que ter muita. Não pode amaldiçoar. Tem que abençoar com palavras de bênção, né? Profetizar sobre a vida deles, né? Orar enquanto eles estiverem dormindo. Eu fazia isso com a Tati, né? Quando era adolescente. Adolescência, então, na adolescência é uma fase abençoada, né? Que a gente tem que ter paciência. Falam que são aborrecentes, não é aborrecente, são adolescentes, né? Passando uma fase que é meio complicada, ainda mais nesse mundo. Né, que a gente está vivendo. Verdade. Né, Kátia? Muitos atrativos, né? Muitos atrativos. Muitos atrativos. Então, chega uma hora que o jovem, né? Minha filha, quando tomou essa decisão, ela tinha 19 anos. Né? Então, ela tomou essa decisão, eu como mãe já não podia impedir. Então, o que eu acho, assim, a gente enquanto mãe, a gente tem momentos que está no nosso governo. Né? A gente precisa fazer aquilo que é de nossa obrigação. E Deus não vai fazer. Não. Nossa autoridade enquanto mãe a gente tem que impor dentro do nosso lar. Mas o que cabe é a mudança, né? A encontro com Deus, experiência, isso é o Espírito Santo que vai levar. Isso. Então, enquanto mãe, a gente não pode desistir, orar, botar a mão. Às vezes eu oro e ela acorda assim, mãe, tu tá me orando? Eu falei, volta a dormir que eu tô te orando. Então, isso é muito importante, muito a gente importante. Orar, falar palavras de bênção. Cabe a nós... pais, ensinarmos os princípios cristãos, exatamente. Os princípios da palavra de Deus, né, para que eles tenham um caráter de Deus. Não é internet, não é televisão, não são os apresentadores que vão educá-los, não. Olha, o papo está muito bacana, hein? Você, mãe, nos aguarde aí, que daqui a pouquinho nós voltamos. Olá, queridos, eu estou aqui para anunciar algo muito especial que vai estar acontecendo aqui no Projeto Vida Nova de Irajá. No dia 13 de maio, vamos iniciar as
quartas da restituição da família. Então, você que sonha em que alguma área da tua família seja restituída, seja essa área alegria, paz, amor, venha para cá porque Deus vai fazer esse milagre. E vamos ter conosco o pastor Anderson do Carmo e a pastora Flor Delis, junto com toda a sua equipe, para louvarmos ao Senhor, para juntos celebrarmos a restituição. Que o Senhor te abençoe muitíssimo. Olá, queridos, eu quero apresentar o meu livreto Ansiedade, Quero Descansar. E aqui nesse livreto eu compartilho uma experiência que eu tive com o Senhor, lançando as minhas ansiedades nas mãos do Senhor. E eu queria só dar uma explicaçãozinha nesse termo ansiedade, nessa palavra, que no termo grego ele significa oprimir, sufocar, estrangular. E muitas pessoas estão oprimidas, estão sufocadas, estão estranguladas pela ansiedade. Mas aqui tem uma receita para você poder descansar no Senhor e ter a vitória, ter a sua vida curada, a sua vida tranquila, descansando no Senhor. E quando nós ficamos ansiosos, a nossa mente fica confusa. E isso vai gerando também enfermidades no seu corpo físico. Enfim, esse livreto vai te ajudar muito. Você pode adquiri-lo na caradeleão.com.br e eu tenho certeza que vai edificar muitíssimo a sua vida. Que Deus te abençoe muitíssimo. Olá, queridos, estamos de volta aqui no Tô com a Márcia, falando um assunto muito legal, mães, né? E amanhã é o nosso dia, né? Que bênção ser uma mãe e que possamos saber educar os nossos filhos, né? Estamos fazendo aqui um trabalho muito bacana aqui no Projeto Vida Nova de Irajá. As mães que estão orando pelos seus filhos, que estão com uma série, dezenas de problemas, né? São problemas assim imensuráveis, né? Que eu vejo o clamor, eu vejo o choro daquelas mães quando a gente está orando, verdade, né, Yara? Assim, as contritos, mães agonizadas, né? E muitas vezes meio que desesperadas, mas aí a gente vem, Deus vem com uma palavra, com um consolo, né? E nós temos que descansar e confiar, não é verdade, Kátia? Esse é o grande segredo, né? Aprender a descansar. Porque muitas das vezes a gente diz assim, eu coloquei no altar do Senhor. Mas a gente vai lá e pega de volta, né? Começa a se preocupar de novo, começa a querer dar o jeitinho da gente, né? A falar quando não tem que falar. Tem hora para calar. Né? Isso é importante falar. Isso. Então a gente precisa às vezes se calar, deixar Deus agir. Né? Se a gente entregou verdadeiramente, descansar. E com esse descanso vem a paz, né, pastora? Verdade. Porque a gente está ali tranquilo, a gente sabe que Deus está fazendo. Verdade. Deus está cuidando. Né? A gente precisa ficar chorando, não precisa mais ficar naquele desespero. Porque Deus está cuidando, Deus está livrando. E eu tenho testemunhos até de livramento, que minha filha trabalha perto de uma favela, ali no Nins, né? Que ela é da Marinha. E aí, ali muito tiroteio, né? Muito. Então, teve um dia que ela saiu e me ligaram. Tá tendo tiroteio no Marcílio e tal, tal, tal. Aí eu liguei pra ela e falei, mãe, eu já estou no ônibus. Glória aí, no dia seguinte, uma menina que foi lá se consultar, levou um tiro, morreu. Tava grávida, morreu ela e a criança. Então, olha, você vê o livramento que Deus não, dá. Não, oração de mãe... É um algo especial, né, pastora? É especial. Eu digo que assim, tem um algo celestial, porque a oração da mãe mexe com o coração de Deus. É verdade. O nosso apóstolo Ezequiel, ele sempre fala que o amor de mãe é comparado com o amor de Deus, né? E é mesmo, porque a gente dá até a vida para os nossos filhos. É verdade. Né? A gente não consegue nem explicar, às vezes, que sentimento é esse tão forte, né? É muito forte, muito forte. E a gente tem que dar afeto, amor, carinho, tem que dar limite, correção também. Com certeza. Né? Correção verdade, dentro da Bíblia, verdade. Porque às vezes é necessário uma correção para que depois eles venham ter um caráter, né? Um caráter de Deus. Isso, e é verdade. Necessário. É a correção com equilíbrio. Né? Não espancando, deixando o filho, a filha machucada
numa situação deplorável, né? Então a gente tem limite e Deus nos dá, né, esse verdade, equilíbrio. Sabedoria, né? Essa sabedoria de lidar com os filhos, de falar na hora certa, de lidar com eles, de, na hora de ensinar. Isso. Porque tem horas que nós só temos que orar. Às vezes, por muito falar, e vai provocar uma só ira. É, e a gente é porque tem que... já está vulnerável à rebeldia. É verdade. E quanto mais falar, provoca mais a ira. E a separação, né? Separação. Acaba criando uma separação. Mas eu creio na palavra que Deus fala assim, que os nossos filhos não são para calamidade, são amém, para bênção. Né? Por isso nós consagramos ali no altar. Amém, né? É importante você consagrar o seu filho no altar, né, de Deus, né? E não tem retorno. Não tem volta. Né? E ensinar também o caminho que ele deve seguir. Né? Porque quando eles se deparam numa situação difícil, eles lembram lá da palavra de Deus que foi ensinada. Então, daquilo que a mãe ensinou, a mãe um dia ensinou ele. E em Deuteronômio fala que a gente tem que inculcar a palavra de Deus, ou deitada, sentada, de pé, nos umbrais da porta. Né? Nos umbrais. Então, olha, a Bíblia, ela ensina todas as coisas. Inclusive, a palavra de Deus diz, né, que ele corrige aquele que ele ama. Corrige então, nós precisamos corrigir. Às vezes, a mãe se sente assim, impedida. Ah, não vou corrigir, não vou dizer não, porque vou entristecer. Não, a gente precisa dizer não, sim, nos momentos que tem que ouvir ou não. O limite é fundamental. A falta de limite é a falta de amor. É verdade. Quem ama, dá limite. É verdade. Né? É verdade. Tem uma palavra em Isaías que fala, pode uma mãe esquecer, né, do filho que ama? Infelizmente também a gente tem vivido dias assim que a mãe não está nem aí para os filhos. É verdade. Né? Mães que jogam os seus filhos no rio. Muito triste isso. Né? É muito triste. No lixo, jogam no lixo. Né? A gente tem visto isso, mas Deus jamais esquece. É verdade. Né? Porque ele tem o seu nome gravado nas palmas dele. Então, a gente está vivendo dias também assim, que a mãe não está nem aí, deixa o filho... Desamor, né? E a gente tem, geral, né? A gente tem visto menores agora assaltando, matando, esfaqueando, né? Porque a mãe, o pai não estão nem aí. Tem princípios. Não tem princípios. Né? Né? E nós estamos nos levantando para que esses princípios, né, cheguem ao coração deles também, dos pais. Verdade. Né? Muitas crianças também são problemáticas devido também ao relacionamento do pai com a mãe. Porque educar dá trabalho. Né? Justamente, eu sempre falei isso, que educação é muito difícil. Né? E educar bem é mais difícil ainda. É verdade. Né? Mas assim, a linha que a gente dá para você, a orientação que a gente dá para você, é que você nunca desista do seu filho. Esteja sempre orando por ele, amém, né? Ministrando a palavra. Guerreando mesmo com as armas espirituais, né? Indo com as armas espirituais. E declarando as bênçãos. Declarando, profetizando. Profetizando, meu filho vai ser um homem de caráter. Isso. Né, vai ser um funcionário, né, com excelência, vai ser um pastor, vai ser um médico, vai ser um grande político. Né? E muitas vezes o que a gente ouve é que as mães têm amaldiçoado. Que é poder, né, nas nossas palavras. Então, quando não há poder nas palavras. Isso. Pode levantar alguém ou derrubar, né? Ou derrubar. E às vezes uma palavra dessa lançada com o filho, você destrói a vida daquele filho. Os filhos já crescem, eu sou burro, eu sou incapaz. Você não vai conseguir não vai nada. Conseguir, meu filho é um endiabrado. Para com essas palavras. Profetize bênção. Né? Por mais que eles, né, sejam rebeldes, mas você tem que profetizar a bênção. É, como eu vi esse final de semana, mal criado. A maioria das mães falam isso. Você é muito mal criado. Mal criado é filho do diabo. E as mães falam e não sabem nem o que está falando, né? Não sabem. Então a gente tem que ter muito cuidado com aquilo que a gente fala. Esse menino é danado, esse menino é um moleque. E expressões. A Bíblia, ela é específica nisso, né? A poder nas nossas palavras. Porque eles vão crescendo carregando aquilo. Carregando. Vai carregando verdade. Isso no sentimento deles. Foi uma palavra crescendo. Que escutaram. E de repente vão casar e vão transferir tudo aquilo que, eles escutaram da mãe, do pai. Isso. Sobre os próprios influencia filhos. No casamento, justamente. No relacionamento. Justamente. Né? E aqui a gente, né, ensina, está ensinando isso para você, querida mãe. E eu, junto com a pastora Yara, junto com a Kátia,
Nós desejamos um feliz Dia das Mães para você. Você, mãe, que está passando um problema muito sério, né, uma situação muito caótica com seu filho, a nossa esperança é o Senhor Jesus. Amém. Ore pelo seu filho, que ainda há esperança. A nossa esperança nunca morreu, porque o Senhor Jesus ressuscitou no terceiro dia. E Ele está aqui e Ele quer entrar no seu coração, na sua família, no seu filho. Então, feliz Dia das Mães. Amém. Né, que Deus te abençoe muitíssimo. Olá, queridos, eu estou aqui para anunciar algo muito especial. É o nosso Centro de Formação Musical Cara de Leão. Você vai poder aprender um instrumento, desenvolver o que você já conhece, mas não só isso, você também vai poder aprender mais sobre o ministério, você vai poder aprender mais sobre o louvor e adoração aqui com os professores do Projeto Vida Nova, homens e mulheres capacitados em Deus para te instruir nessa área. Portanto, fique ligadinho aí, não perca a oportunidade de desenvolver o dom que o Senhor te deu. Que o Senhor te abençoe muitíssimo. Pega, pique tá, sei lá qual o nome que você vai dar a brincadeira. A verdade é que todos nós algum dia brincamos disso. E nessa brincadeira existia sempre aquele começo dizendo assim, tá contigo. Mas todo mundo corre, ninguém quer carregar o peso que é colocado sobre quem tem a responsabilidade de pegar. Pois bem, a nossa vida é assim também. O diabo resolveu que pode brincar de pique-pega com você. Ele o tempo todo vem com um peso e quer colocar esse peso sobre você dizendo, tá contigo. A acusação é um dedo grandão apontado para você dizendo, lembra? Lembra aquele dia que você disse que ia fazer e não fez? Lembra daquela vez que você desobedeceu? Ou lembra daquele vacilo que você deu? Lembra? Tá contigo. Você vai eternamente carregar esse peso. Você vai eternamente ser responsável por isso. Há um dedo de acusação apontado para você e dizendo, você é o culpado. Agora já era. Quem mandou você fazer, agora você vai carregar isso para sempre. Olha, ele tenta às vezes até se lembrar um texto bíblico, que é muito verdade, que diz assim, todos pecaram, estão destituídos da glória de Deus. O salário do pecado é a morte. E aí então ele tenta colocar a acusação o tempo todo sobre você. Há um dedo apontado para você dizendo, tá contigo. Você carrega o peso disso. Você carrega a responsabilidade do que você fez e não tem mais solução. Ele quer o tempo todo te acusar e começa a dizer, tá contigo. Romanos 8, ele diz para nós assim, portanto, agora já não há mais nenhuma condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Porque a lei do Espírito e da vida, ela me livrou, ela te livrou da lei do pecado e da morte. Por isso agora, não existe mais acusação. O preço da cruz, o preço pelos nossos pecados, o preço pelos nossos pecados foi pago na cruz quando Cristo entregou a sua vida por nós, quando Ele se deu para nos salvar. Então hoje nós não precisamos mais viver debaixo de acusações, nós não precisamos mais dar ouvidos ao que o diabo nos diz, dizendo, tá contigo, porque hoje nós temos o sangue de Jesus sobre as nossas vidas, que nos dá a liberdade de fazermos as nossas escolhas, de escolhermos viver uma vida santa, totalmente para Ele. Por isso, já não há mais condenação sobre nós, já não há mais acusação sobre você, você não precisa mais jogar o pique tá, porque Jesus já morreu, Jesus já pagou o preço por nós. Uma mulher que foi muito acusada, um dia Jesus, por causa dos seus pecados e as pessoas queriam apedrejá-lo, um dia Jesus disse,
quem nunca pecou, que atire a primeira pedra. E ali Jesus a perdoou. E hoje, e deu a essa mulher uma nova possibilidade de viver uma vida diferente. Assim também somos nós. Ele já pagou o preço por nós. Ele já pagou o preço pelos nossos pecados. Então todas as vezes que o diabo vier contra você, que o diabo vier tentar jogar o pique tá com você e disser para você, tá contigo, você diz para ele, comigo não tá. Pois é, mas nós precisamos lembrar do seguinte, nós não vamos fazer disso de situação, de ocasião, para vivermos errando e falhando. É bem verdade, para nossa alegria, que Jesus levou na cruz o peso da nossa acusação. Nós éramos os culpados, os pecadores, mas ele assumiu a culpa. Ele se colocou na cruz no nosso lugar. Ele morreu por nós. Quando o diabo disser para você que está contigo, quando o diabo quiser te pegar e dizer para você, agora é contigo, você é o culpado, você tem sim toda a liberdade para dizer, eu fui feito livre em Cristo. Não está comigo. Ele levou na cruz o meu pecado. Verdadeiramente, ele levou sobre si. E ali ele me deu liberdade e salvação. Não fazendo disso ocasião para viver em erro. Não fazendo disso uma oportunidade para usar como desculpa para andar vacilando o tempo todo. Mas fazendo disso uma verdade do meu coração, de que eu não carrego o peso de viver em pecado. Posso viver em santidade em Deus, porque comigo não está. Olá, queridos, eu quero fazer um convite especial para as mulheres. Dia 11 de maio, às 19h30, aqui no Projeto Vida Nova de Irajá, nós vamos ter a nossa reunião das mulheres comprometidas. Agora, olha só quem vai estar com a gente. Olá, sou o apóstolo Fernando Guilin e quero convidar você para a reunião de mulheres comprometidas do Projeto Vida Nova de Irajá, a igreja que tem cara de leão. Nesta segunda-feira, 11 de maio, nós estaremos ministrando uma palavra de destino, onde veremos o propósito da mulher à luz das Escrituras. Aguardo você! Apóstolo Guilherme, tremendo homem de Deus, tem uma palavra edificadora para todas nós mulheres. Venha, traga uma amiga e espero por você. Que Deus te abençoe muitíssimo. Olá, queridos, eu estou aqui para anunciar algo muito especial que vai estar acontecendo aqui do Projeto Vida Nova de Irajá. No dia 13 de maio, vamos iniciar as quartas da restituição da família. Então, você que sonha em que alguma área da tua família seja restituída, seja essa área alegria, paz, amor, venha para cá porque Deus vai fazer esse milagre. E vamos ter conosco o pastor Anderson do Carmo e a pastora Flor Delis, junto com toda a sua equipe, para louvarmos ao Senhor, para juntos celebrarmos a restituição. Que o Senhor te abençoe muitíssimo. Você está assistindo o Projeto Vida Nova da TV. E aí, galera, esse é o Oxigênio na TV. Quer estar conectado com a gente? É só acessar a nossa página no Facebook, Oxigênio Jovens Cara de Leão. Você também pode estar acessando o nosso canal no YouTube, no Projeto Vida Nova. É só você dar uma pesquisada lá que você vai estar sabendo tudo que está rolando com a gente. E você também é muito bem-vindo para estar com a gente em uma das nossas reuniões que acontecem todos os sábados às 8 horas no Projeto Vida Nova de Irajá, Estrada Padre Rosé, número 224. Vem estar com a gente. E outro lance muito legal que vai estar rolando é o nosso acampamento. Você pode se inscrever pela nossa página no Facebook ou pelo site. É só você dar uma pesquisada no link lá que você pode estar fazendo a sua inscrição. Desperte, viva, conecte! Quero fazer um convite especial para você estar conosco
todos os domingos, né? Domingo, dia do Senhor, de estarmos cultuando ao Senhor. Nós temos aqui no Projeto Vida Nova 3 lindas reuniões. Começamos 8 da manhã com culto de louvor e oração, abrindo a semana, adorando a Deus e cavando o coração de Deus, buscando ao Senhor. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração, diz a palavra de Deus. 8 da manhã começamos com esse culto de louvor e a adoração, e oração, melhor dizendo. E também nós temos às 9h30 a Escola Bíblica Dominical. Venha e traga seu filho, sua filha, traga sua família para a Escola Bíblica Dominical. Eu fui criado assim. Meu pai sempre me trazia para a casa do Senhor. E o meu caráter foi formado através da palavra de Deus. Isso é muito interessante. Crie seus filhos na casa do Senhor. Ensine a ele o caminho que deve andar, tá bom? Outra coisa muito especial, às 19 horas nós temos uma linda reunião. Aí nós terminamos com a terceira reunião, que é um culto de louvor, adoração e edificação da igreja, também às 19 horas. Geralmente nesse culto eu estou pregando, ministrando a poderosa mensagem da palavra de Deus. Então planeje estar conosco, não tem um lado espiritual, faça das nossas igrejas o seu lado espiritual. Estou aqui com a pastora Márcia Teixeira, The Lions Face, todos os pastores do Projeto Vida Nova. Vem estar conosco, traga a sua família e eu tenho certeza que você vai ser grandemente abençoado. Estrada Padre Rosier, 224, bem próximo ao Largo do Bicão. E que o Senhor te abençoe muitíssimo. Eu sou Beatriz Perestelo e você está assistindo o Projeto Vida Nova na TV. Muito bem, cá estamos de volta. Espero que você tenha gostado muito do nosso programa. Foi feito com muito carinho para o seu enlevo espiritual, para desafiar você, para abençoar você, para animar você, tá? Se você não tem um lar espiritual, faça então das nossas igrejas o seu lar espiritual. Eu estou aqui na Estrada Padre Rosier, 224, bem próximo do Largo do Bicão, todas as quartas às 19h30 e aos domingos às 8 da manhã, 9h30 e às 19h. Estou aqui junto com a pastora Márcia Teixeira, com The Lions Face, enfim, com os pastores do Projeto Vida Nova. Você não tem um lar espiritual, faça então das nossas igrejas o seu lar espiritual. Frequentar uma igreja é uma coisa, ir na igreja é uma coisa, mas ter um lar espiritual é outra totalmente diferente. Como diz, né? Não tem preço você ter uma família espiritual, um lar espiritual. Eu espero por você, tá bom? Espero por você todas as quartas e aos domingos aqui. Nós estamos sempre com o coração e os braços abertos para receber você e toda a sua família. Também você pode entrar no site do Projeto Vida Nova, é projetovidanova.com. Você vai saber tudo que está rolando no Projeto Vida Nova. E quiser me seguir no Twitter, @pezequiel, ou no Facebook, Apóstolo Ezequiel Teixeira. Vamos orar? É momento de oração. Feche os seus olhos e eu espero que a palavra que você escutou, tudo que você ouviu nesse programa, esteja verdadeiramente surtindo um grande efeito. E seja uma semente colocada no seu coração e que o seu coração seja uma terra muito fértil para receber uma grande bênção de Deus. Vamos orar? Se quer orar comigo, é um momento de oração. Pai, em nome de Jesus, eu quero te pedir uma bênção muito especial pelos milhares de espectadores que estão ligados conosco na nossa programação. Deus, eu te peço que tua boa mão esteja sobre nossos amigos, nossas amigas. Senhor, Deus, repreendo toda a obra do inferno contra essas vidas, toda a obra maligna, Senhor, toda a cilada satânica, todo o mal, Senhor, livra-os do mal, cobre-os com teu sangue. Eu repreendo toda a opressão, toda a depressão, todo o pânico, todo o mal. Ó Deus, que verdadeiramente essas pessoas sejam atingidas pelo teu poder, alcançadas pelo teu amor transformador. Eu abençoo esse jovem, essa jovem, esse moço, essa moça, esse senhor, essa senhora. Eu abençoo esse esposo, essa esposa. Senhor, essa pessoa que está me escutando aí, me ouvindo, orando comigo no hospital. Senhor, ponha a tua boa mão sobre a vida dela. Restaura a saúde dessa vida, em nome de Jesus, Pai. Hoje e para sempre. Amém, amém e amém. Muito bem, eu sei que você foi abençoado através desses momentos. Nós vamos voltar numa próxima oportunidade, se o Senhor assim o permitir. Eu continuo aguardando por você. Eu quero que você planeje mesmo estar conosco e venha com a sua família
E eu quero te dar um abraço muito forte aqui na Estrada Padre Rosé, 224, bem próximo ao Largo do Bicão. Eu vou me despedindo dizendo que o Senhor te abençoe muitíssimo.